Queremos que alguém nos leve a uma ilha localizada aqui. É o ponto mais perigoso do oceano. Não tem ilha nenhuma aí. Ih, rapaz, é sopa no mel. Vamos nessa. É meu alarme contra roubo. Eu preferia ir no Titanic. É o seguinte. Uma noite dessas, um sinal de rádio foi enviado dessas coordenadas. Pode ser a ilha misteriosa sobre a qual Júlio Verne escreveu. Tá achando que vai pro outro lado do mundo se encontrar com um maluco que tá brincando com um rádio amador? Não é um maluco. É o meu avô. Ele passou metade da vida procurando a ilha misteriosa. Oh. Onde estamos? Aí, eu descobri como sair da praia. Senhoras e senhores, eu apresento... A Ilha Misteriosa. Se isso aqui é o céu, eu quero ficar. Sensacional. Então, não fiquem parados aí. Vovô! Quem topa uma aventura? Que lugar é esse? Atlântida. Uma montanha de ouro. Eu não acredito. Em 2 semanas, seremos capa da Time Magazine. É fabuloso! Vou logo avisando que a ilha é cheia de selvas escuras e criaturas assustadoras. Pra que a violência? O que foi aquilo? A ilha vai afundar. Quanto tempo nós temos? 2, 3 horas. Não são pedras, são ovos. É só a gente sair devagar. Lagartos têm um faro muito apurado. Estraçalharem a gente. Corre! A culpa é sua. Essa doeu. Chamar a atenção de uma mulher é uma das coisas mais difíceis do mundo, mas você tem que fazer assim. O que é isso? A dança do peitoral apaixonado. Agora joga uma fruta em mim.